Então galera, esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Foi um vídeo meio que estilo Sweet Dreams. Um vídeo meio diferente, jogando Jetpack de Orelli, mas tá aí galera. Um vídeo mais show aí pra vocês. Não esqueça de dar like, se inscrever no canal e compartilhar com a família. Beleza galera? E desculpe os lags.